Em 2022, a expressão "Ora bum!" ficou no topo dos memes viralizados. Ora bum! Bora, mulher do bum! Bora, bum! Muito antes dessa história de meme, brasileiro já tinha essa fama, né? De fazer piada com tudo, né? E com os memes não é diferente. Olha, o Brasil é um dos lugares onde mais se criam memes. É isso mesmo. Isso em todos os lugares do Brasil, né? Cada estado tem aquelas pessoas criativas que gostam de fazer piadas, de criar algo do inusitado. E aqui na Paraíba tem uma pessoa que tá aqui, ó, comigo aqui na Lagoa para falar um pouquinho disso. O Misael Silva já tem muitos seguidores. Ele tira onda com coisas assim banais, o dia a dia. É só dar uma olhadinha nas redes sociais do Misael para cair na gargalhada. Do nada, o jovem cria situações hilárias. Tudo para ele pode se transformar numa pegadinha ou no próprio meme. Teve uma época que a gasolina aumentou, acho que foi uma das primeiras vezes, no ano passado. E aí eu decidi colocar uma moto dentro de um ônibus para dar a entender que a gasolina estava cara e eu não queria gastar minha gasolina podendo ir de ônibus com a moto. E se tornou um meme, porque o pessoal começou a pegar o vídeo e publicar tal, tal, se tornando um meme em questão do aumento da gasolina. Ô, irmão, tem como me levar ali no centro? É porque a gasolina tá cara, pô, só pra tu me levar. Aí pra vir eu venho. Pode, pô. Abra aqui o do lado do meio aqui. Aqui no banco aqui de trás. Ou seja, aquela fala, aquela situação, às vezes até uma foto, uma imagem, o pessoal fica replicando, né? E acaba viralizando. Essa é a proposta do meme. É verdadeira. É a verdadeira proposta do meme. É algo que, de um vídeo, sai algo engraçado, nem que seja um pedacinho ali, e o pessoal começa a usar para várias coisas. Então se torna um meme de verdade. Muito bem, agora eu quero te propor algo. Eu sei que fazer um meme assim talvez não seja tão fácil, mas uma situação engraçada, que eu acho que você já tem muita criatividade para isso, pelo que eu vejo no suas redes sociais, queria que você simulasse aqui uma situação engraçada para a gente ver se como é que você faz, pra gente ver como é que tua atuação aí pode ser. Vamos ver se é certo? Vamos embora. Moço, moço, vem cá um minutinho. Vem cá. Olha, o senhor tá a ponto de virar um meme. O senhor sabe o que é meme? Não. É o que se faz na internet que se torna engraçado, viraliza. Esse rapaz aqui, o Misael, é especialista em criar situações engraçadas. O que é que o senhor achou disso? Eu percebi que ele tava... Primeiro eu vi vocês aqui. Percebeu? Fazendo... Foi com medo, não? Não. Pegar na mão, ia caminhar com o senhor, pegado na mão, senhor. Não. Não, aí fica fora de... fora de linha. Aquele contexto, né? Fica fora do padrão. É, exatamente. O poder viral dos memes é tão grande que marcas e empresas costumam utilizar frequentemente os memes como instrumento de popularização de produtos. Quando a gente está falando justamente dos memes, existem várias preocupações. Uma delas é em relação até aos direitos de imagem, né? A gente já viu vários casos, por exemplo, do uso. Tem um meme que é clássico do Chico Buarque, que ele é sorrindo e ele sério, né? E dentro disso, é um meme que... dá processo, né, se de repente utilizar. Então, o meme, de forma corporativa, ele tem que ter realmente tomado muito cuidado para você não passar desse eixo. Inclusive com memes que podem trazer algum tipo de preconceito, né, como vários que a gente tem aí relacionado à gordofobia, né, a uma coisa homofóbica. Então, é importante tomar muito cuidado para que aquela piada que era só um engraçado para poder divulgar, ele também não seja algo que, de repente, não tem nada a ver e que você possa até, principalmente, que às vezes tem meme com criança, né? Então, com criança menores de 18 anos, evite por completo ali para, de fato, não ter nenhum tipo de problema.